Jota Caquinhos. Cu. Aloha? Aloha, meu povo! Aloha novamente a todos e todas. Muito bem, eu vou começar então aqui, meus amiguinhos. Mais uma série para o canal. Ai, Jesus amado, já tá aqui. Mais uma. É, vai ser a de Monster Hunter World. Eu poderia já ter trazido há muito tempo já, né? Essa porra desta série, ou sei lá, série de vídeos de Monster Hunter, para vocês verem como que é o joguinho inteiro. Porque praticamente vai ser isso. Pra gente poder também curtir, porque esse jogo é muito bom. Vale a pena o seu investimento aí de tempo e dinheiro, né? Como eu já falei na minha review. Que se eu lembrar, eu vou estar deixando o cardzinho aí, caso você ainda não tenha visto a review que eu fiz do Monster Hunter World. É meia hora, mas é só pra ouvir, né? Põe o fonezinho de ouvido aí e vai escutando o que eu tenho pra falar sobre esse jogo, esta maravilha. Coisa linda de Jesus. E nesta série, eu vou matar os monstrinhos, todos os monstros que tem aqui no game, da maneira que eu jogo aqui esse jogo. Eu não vou ficar dando dicas e mostrando builds e farmando coisas e dicas e o caralho A4. Não é esse o intuito, é só simplesmente chegar e matar um monstrinho e isso aí. E foda-se, assista quem quiser. Pra vocês verem como que é o jogo, né, pra ver a dinâmica da gameplay dele, pra vocês terem ideia de como que é o jogo. Eu sei que eu comparo ele com Dark Souls e essas coisas, porque eu jogo desta maneira esse jogo aqui. O que, assim, dá pra jogar dessa maneira, só que, né, o certo seria jogar de uma outra maneira. Mas enfim, eu tô dando os rolê aqui, mas eu tô pra mudar o meu equipamento. Eu quero trocar a minha arma para o marretão aqui, ó. Esse marretão de Jesus. Marretão de fuego, de dragão, ó. Olha que amaciada que ele vai dar. Então, o primeiro monstrinho que a gente tem aqui no game, logo que você inicia, também para você poder matar, é o Grande Jagras. Ó, Grande Jagras, o grande lagartão. Grande Jagras. É o lagartão do Acre. Vamos lá. Vamos, filho. Você é irritante, você cala a boca. Vamos lá, eu acho que eu tenho uma expedição, uma investigação, aliás, com o senhor Grande Jagras. Aqui, ó. Ó, Grande Jagras, eu tenho meia hora pra matar o Grande Jagras. Vamos lá. Jogar online? Vou jogar online. Jogar online com a galera que quiser entrar pra matar o Grande Jagras. Mas eu não vou pedir ajuda da molecada, não, porque esse bicho é muito fácil e ninguém quer matar o pobre coitado. Eu vou comer. Alô, chefe, eu quero essa porra aqui mesmo. Prepare aquele amaciô. Isso. Esta cena, se você estiver com fome neste exato momento, você está fudido. Olha que maravilha. É o gato do Léo Stronda. Puta merda. Aí você pergunta, que jogo bizarro, né? Gatos fazendo comida e interagindo com humanos dessa forma. Isso é Monster Hunter, amigos. Ah lá, gato faz até a comemoração. Vambora. Vamos atrás de O Grande Jagras. O Grande Jagras. Como o load nessa porra demora, então eu vou cortar esse load maldito. O Grande Jagras. Cheguei, tempo limite 30 minutos. Vamos pegar aqui só o bagulho de vida e a ração e bora. Eu acho que este puto, ele vem bem justamente aqui no começo. O lagartão. Nossa, eu acho que eu não tenho poção. Ih, fudeu. Ah, mas que eu nem vou precisar, porque esse Grande Jagras é muito ruim. Aliás, ele é muito fácil. Nem vou precisar. Pegadas do Grande Jagras. Já marcou ele. Onde é que ele está? Ó, Grande Jagras, apareça. Ó, Grande Jagras. Amém. Cadê o bichinho? Cadê o bichano? Eu acho que ele vai estar vindo por ali. É. Já já ele vai aparecer aqui. Ah lá. Observem este puto. Eu vou deixar ele passar. Observem o que este puto vai fazer.
Olá, grande Jagras, como vai? Você me dá sua bênção? Vá, grande Jagras. Oh, grande Jagras. De grande não tem nada. Olá, observem o que este puto vai fazer. Olá. Estão de boa ali, olha lá. Olha que puto. Olha que pilan. Olha! Come gostoso, vai! Come! Engoliu um dinossauro. Agora ficou grande Jagras. Olha lá, gordo. Dorime. Seu puto, vem cá. Eu vou amaciá-lo. Venha. Você está surdo? Ó, grande Jagras. Morra. Oh, não. Eu vou marretar assim, ó. Filha da puta. É que eu não sei jogar muito bem com esse marretão, né? Então eu não sei como que é o... muito bem é os comandos aqui, a movimentação dele. Eu tô todas as 70 horas de jogo que eu tenho aqui no jogo, eu joguei com o transmachado. Arma aqui no jogo, né, que é meio trans. Ai, Jesus. Ó, grande Jagras. Toma, toma, amaci, o amaciou. Toma, ai meu Deus. Ah, deitou. Carrega, carrega, isso. Vamos carregar. Vamos rodar o peão, vai, vai, rodando, rodando, vai. Rodando, rodando. Cadê eu? Socorro. Ó, grande Jagras. Não pula semi de míssil, curto. Toma. Deitou de novo. Eu vou bem na cabecinha agora. Vou amaciar a cabeça. Amaciando o amaciou. Toma. E. Tchuf, tchuf, tchaf. Essa marretinha aqui é um dano maldito. Mata! Ixi, regurgitou tudo o dinossauro. Seu porco. Nojento. Ó, grande Jagras, vai morrer. Vai! Marreta! Animal. Aí, já era. Que isso? Eu falei, esse bicho é muito fácil, cara. Bom, isso foi só a entrada, amiguinhos. Ó, tem material. Aonde que tem material dele? Eu vou primeiro tirar do bicho, depois procurar o material. Que eu não sei onde está. Escama, couro e o que mais? Escama. Não quero escama. Aliás, nem precisa, né? Esse bicho aqui é tão inútil. Eu não preciso mais nada dele. Aquilo ali? É. Material grande Jagras. O que que é? Lágrima de... Ah, que bosta. Muito bem. Olha a cara dele. Até com a linguinha pra fora. É grande Jagras, só. Na cabecinha do amaciô. É. Comunicação? É que faz tempo que eu não jogo isso aqui. Eu posso dançar? As. Eu ia dançar, cara. Pô, você cortou meu barato. Enfim. Por enquanto é isso. Esse bicho é muito fácil. O outro também vai ser bastante fácil. Eu vou um por um, que se foda. Vamos ver os prêmios aqui. Tudo do Grande Jagras, obviamente. O loot do Grande Jagras. E os prêmios especiais. O Escama, o Garra Grande e Juba. Sério que eu ganhei três Jubas no prêmio especial de ouro. Caraca, que lixo. E uma escama. 5 mil de moedas. Lá, lá. Ok. É isso aí. Acho que, se eu não me engano, o próximo vai ser o Puke Puke. Bichinho venenoso. Bichinho fácil também. Ou Cluco, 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 Cucu. Ah, é os nomes bizarros aqui que tem no meu jogo. Enfim, eu espero que vocês gostaram. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Vamos melhorar aqui o nosso português, por favor, né, senhor JK? É, você tem 24 anos, é para você saber falar português. Enfim, vai continuar, mesmo vocês não querendo. Porque Monster Hunter World é muito bom, eu gostei bastante desse jogo e vou estar trazendo ele aqui para o canal também, não só seguindo essa regra de matar todos os monstros, às vezes pode ser que eu traga uns vídeos de eventos ou alguma coisa assim do jogo, beleza? Então é isso aí, galera. Valeu, em tese, mané. Comentem se vocês também querem mais vídeos de Monster Hunter. Interagem, por favor. Ok, meus inscritos. Porque senão o pessoal vai achar que eu só tenho escrito bot que não fala nada. Valeu, em tese, mané. É nozes.